Vamos lá. Vamos lá, Renan. Tá filmando aí, pô? Ó, tô correndo, hein? Tá galera, eu tô vendo. Tá bem, Ana. Demorou aí, Zé Antônio. Aí. Demorou aí, hein? E aí, beleza? Vai lá. Nossa, me paga, tá correndo, Paulo, você tá ganhando. E eu tenho pique, hein? Beleza. Vamos lá, Paulo. Olha o Zé aí, ó. Vamos lá. Sai dessa vida também, Zé. Thank you.
impossível não chegar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Manda o ritmo, não pode perder. Opa, vamos lá! Aí, Rafael. Aí. Aí, tudo bem? Aí. Tudo jóia? Caminhando. Ah, lá. Nossa, né?